colocou pra beber. Fala, minha rapaziada, como é que vocês estão? Estão tranquilos? Pois é, né? Quando o meme já vem feito. Foi isso que aconteceu aí com Flávio Brasil quando ele foi fazer a sua live aqui no YouTube. Nós vamos falar mais sobre esse assunto logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, antes mesmo de ir ao vídeo, eu gostaria de pedir pra você que tá chegando agora no canal e não é um inscrito, seja bem-vindo, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like. Se você gostaria de ficar por dentro dos lançamentos, é só me seguir lá no meu Instagram, esse que tá aparecendo aqui, @emersonisley. Pois é, rapaziada, esse assunto aí foi um dos assuntos mais comentados no Instagram nas últimas 24 horas desse cantor que foi fazer a sua live aqui no YouTube e ele foi fazer aquela entrada triunfal e o cavalo saiu correndo e a live aí durou pouco menos de um minuto. Esse assunto repercutiu demais. Até Tirulipa postou isso lá em seu perfil oficial no Instagram e eu tive acesso a esse vídeo, eu vou mostrar aqui pra vocês. E o nome desse cantor é Flávio Brasil. Também vou deixar o Instagram dele aqui pra vocês ir lá e seguirem ele, porque esse vídeo repercutiu demais. Logo depois também, Flávio Brasil deixou um áudio aí falando sobre esse momento, mas antes eu vou mostrar aqui logo o trecho aí desse vídeo que o cavalo saiu correndo. Vamos ver. Quem me colocou pra beber, agora tá bebendo. Quem me fez sofrer, colocou pra Pois é, rapaziada, cara, quando eu vi esse vídeo, não me aguentei não, porque esse vídeo é muito engraçado, cara, muito, muito engraçado mesmo. Tirulipa também deixou isso lá em seu perfil oficial no Instagram, como eu falei pra vocês, e logo depois também Flávio Brasil deixou aí um áudio falando sobre esse momento que aconteceu. Vamos ver. Rapaz, ninguém tava do meu lado pra saber o que que eu passei pra frear aquele cavalo. E o bichinho doido naquele campo e eu pulando igual um doido. E meu Deus do céu, tem uma live acontecendo lá embaixo aqui em cima dessa carroça. Freia, Jesus, pelo amor de Deus. Freia, Jesus. Pois é, rapaziada, muito engraçado. Eu tirei esse áudio lá do perfil de Coxinha Cabueta, lá que ele deixou isso lá em seu perfil oficial no Instagram. Um áudio muito engraçado, cara. Então, nossa, velho, isso é o efeito quarentena, como vocês acostumam falar. Muito bom acontecer essas coisas, né, cara? Porque nesse momento aí que o país tá vivendo, acontecer essas coisas pra nos alegrar é muito bom mesmo. Mas eu acho que logo depois Flávio Brasil conseguiu fazer a sua live, porque eu também vi uma música lá em seu perfil oficial dele cantando na live. Vamos deixar aqui um pedacinho também para vocês conferirem. Vamos lá. Pois é, rapaziada, eu não consegui entrar em contato com ele, mas aparentemente parece que a live aí rolou tranquilamente. Que bom, mas esse momento aí é histórico e vai ficar na memória daqueles memeiros, como a galera costuma falar, vocês que gostam de meme. Com certeza aí, esse vídeo aí, o meme já veio feito. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, como de costume, é só se inscrever em nosso canal, ativar o sininho de notificações, deixar o seu like e me seguir lá no meu Instagram, @emersonisley. Tamo junto e eu espero você aqui no próximo.